Quinta Pelada está aqui hoje num momento histórico para a gente, né? Que esse que está aqui é um dos mais pedidos pela galera que curte, que nos acompanha. E o PC Caju tem uma frase que a gente adora, que ele fala assim: já fomos bailarinos, hoje somos robôs. Nós estamos aqui com Rogério, bailarino, fogão na veia, mas foi campeão também pelo Flamengo, passou pelo Santos. Futebol tem alegrias, tem tristezas, né? Botafogo foi uma grande alegria da sua vida, né? E tristeza também, como você diz. A vida realmente ela é essa mescla, né, de positivo e negativo. Então a gente tem que aprender a conviver com isso, porque eu nunca vi o negativo como coisa ruim. Eu vejo o negativo como fundamental para a evolução do positivo. Então a gente não pode esperar que a gente vai ficar sempre com uma polaridade. A gente tem que conviver com as duas, se quiser realmente evoluir em todos os sentidos. E o bailarino surgiu como? O bailarino foi o Valdir Amaral, né? O saudoso Valdir Amaral. Era empolgante ele. Então toda vez que eu pegava, ele falava: ah, o bailarino. Né? Então eu tive realmente esse reconhecimento. Né? Hoje realmente a gente vê que é uma arte. O bailarino é um grande artista e como você disse, o futebol que a gente teve a permissão de viver, que não era tão forte na parte física, era muito mais artístico. Os jogadores criavam mais e a beleza está justamente aí. Né? Hoje até quando um jogador pretende ser artista, ele é censurado, porque acha que ele vai menosprezar o adversário. Mas, puxa, quando a gente vê o Garrincha jogar, vê aquelas jogadas fantásticas, a gente tem vontade de assistir muito futebol. E você, agora essa história que você estava contando, que hoje estamos acompanhados aqui também, de botafoguense Guilherme Careca Meirelles. Não pode faltar, né? Não pode faltar nunca o botafoguense. Conta essa história que é muito boa, a gente sempre escuta muito falar da escolinha do Neca, né? Como é que você conseguiu a sua vaga lá? O Neca foi uma pessoa fantástica que trabalhou muito na formação dos times de base do Botafogo. E ele tinha uma escolinha lá em Del Castillo, quem nas imediações, né, Inhaúma, em todos aqueles lugares, tinha muitos campos. Né? E o sonho de todo jogador era participar da escolinha do Neca, formar, porque era a formação para o infanto juvenil do Botafogo. Então todo mundo trabalhou ali, né? E você tinha por dia mais de 500 jovens, fazia aquela fila, né? Então o Neca tinha um time base dele, né? O time base dele era para ele sempre continuar jogando, só mudava os outros, o time que ia entrar. E esse time tinha uma pessoa que ficava lá: quem é o goleiro? Quem é o ponta? Ia formando o time. E na hora que entrava aquele bando de pessoas desconhecidas entre si, né? Não tinha como ter uma performance ideal. A performance ideal era do time do Neca, a base do time do Neca. Então nós bolamos, né? Nós tínhamos um clube que se chama Magnatas, que era de jovem, e era um time que a gente tinha muitos jogadores criativos, e a gente ganhava os campeonatos ali na ocasião. E aí nós resolvemos, em vez de seguir aquela rotina, né, de quem é ponta, quem é isso, a gente já falou: ó, já conseguimos armar um time aqui fora. E eles aceitaram. Quando esse time entrou, quando eu jogava com o time do Neca não viu a bola. E o Neca ficou impressionado, né? Porque a gente jogava junto há alguns anos. Então, ele realmente, dos 11 jogadores, ele escolheu 9. E a partir dali a gente teve, né, foi efetivado, né, no time. E você passou a ser o time do Neca. Você já jogava na frente? Eu era ponta de lança, né? eu gostava de fazer gol de placa, né? E assim, e justamente foi o Neca que, quando apareceu a oportunidade no Botafogo, eu com 18 anos, ele disse para mim: apareceu uma oportunidade para jogar na ponta, né? Porque tá todo mundo machucado, foi o último jogo, me lembro, contra o Bom Sucesso, no General Severiano. E eu fui para a ponta, driblei todo mundo, a torcida ficou assim, enlouquecida, né? Porque assim, eu estava revivendo o Garrincha, né? Naquela jogada que a torcida sempre gostou de ver, né? Dribles.
E o Neca dizia, do jeito que você quer fazer só gol de placa no meio, pô, vai driblar lá na ponta, porque tu... Eu às vezes perdia gol feito, né? Porque eu queria driblar o goleiro também, e o goleiro tomava a bola. Então eu fui pra ponta. E aí tentei realmente aperfeiçoar essa condição. Naquela época tinha ponta, né? A ponta realmente driblava e desarmava a defesa. Hoje não se vê mais ponta, né? Hoje é o lateral que vai. Você é obrigado a dar ele na frente a bola, e na hora que ele perde a bola, você tem que correr atrás do ponto que ia dar atrás. É. Então não, nenhum ponta mais sobrevive. O futebol virou um futebol solidário, que realmente tem conjunto, mas você perdeu muito em criatividade, né, em beleza artística. Esse time que está nessa foto aí é Cal, Moreira, Zé Carlos, Leondas e o saudoso Valteci, Carlos Roberto. E a linha é eu, Gerson, Roberto, Miranda, Jairzinho e Paulo César. Essa linha foi toda para a Copa de 70. Essa Copa, o Botafogo, acho que foi o único time. Dizem que o Gerson já foi era vendido. Só trocar a cor da camisa. Mas né? era toda essa linha foi convocada para a seleção de 70. E aqui está bem claro, 67, 68, campeonato. Mais um para sua coleção. Bicampeão, carioca, né? E bicampeão da Taça Guanabara. Foi Bibi. Sente falta hoje em dia do famoso ponta clássico, tipo você? O jogador hábil, habilidoso, hoje ele tem muito mais condições de provocar a expulsão do adversário. Porque você vai para cima, na primeira é cartão amarelo, na segunda é cartão vermelho. Eu me lembro, ainda ontem eu estava comentando o fato, o Alfinete, que era um grande lateral do Vasco, se você entrevistar ele vai confirmar isso, porque ele é que fala isso. Ele dizia que quem colocou, eu fui para a seleção por causa dele. Ele fala, quem te colocou na seleção fui eu. Porque ele estava, né, ele saiu do Vasco e foi para a Portuguesa de Esportes. Foi estrear contra o Botafogo. E ele ficou com a minha camisa rasgada, me rasgou todo. Ele foi expulso. Ele foi expulso. Então ele diz assim, eu é que te coloco. Ele fala para os outros, assim, direto para mim, mas eu como admiro muito ele, e ele diz, eu coloquei o Rogério na seleção naquele jogo. Como é que seria você jogando hoje? Eu ia realmente bailar mais ainda, né, porque eu ia atrás dos cartões vermelhos de todo mundo o tempo todo. Porque eu expulsaria jogador, né? Hoje eu expulsaria vários jogadores, assim como foi o caso do Alfinete. Ele vai para cima, na porrada, na primeira ele te derruba, na segunda ele deixa você passar, né? Porque senão ele é expulso. Naquela época, pô, o cara ficava com a tua camisa na mão, não dava em nada. Não tinha cartão, né? E ficava a critério do juiz hoje, e além do juiz não ver nada que aconteceu, né? Hoje as câmeras estão aí, pô. O cara não precisa, ele não precisa ficar preocupado em dizer que alguém fez, entende? As câmeras estão mostrando. Antigamente, depois eu levei uma porrada ali, o cara me pegou por trás, né? Quem viu? Ninguém viu, pô, não tem registro de porra nenhuma. E aí depois ele foi pro Flamengo, né? Pô, essa parte aí, pô, essa parte aí, tem essa é parte. É triste pra mim, mas temos que reconhecer, né? Mas antes de ir pro Flamengo, né, houve um empréstimo, né? O Botafogo trouxe o Carlos Alberto Torres, né? E eu, Ferretti e o Moreira fomos para o Santos. Opa, aqui. É o saudoso Ferretti, né? Ferretti também. Essa, aí nessa foto você vê o Pelé, Edu, Clodoaldo. Olha só, qual foi a linha mais forte que você jogou até hoje? Não, foi a do Botafogo. É, né? Era uma linha que a gente, todo mundo sabia que cada um ia fazer. E jogava para a esquerda, para a direita, era uma coisa só. Então fala o ataque do Botafogo. Era eu, Gerson, Jairzinho, Roberto Poncelo. Do Santos? Eu, Ferretti, era o Nenê Pelé e Edu. Pelo amor de Deus. É que no Flamengo tinha um garoto que estava surgindo lá, disse que ele jogou bola. Eu só não jogava, gostava quando ele jogava contra o Botafogo. Esse time aqui é de 72. Eu quando vim do Santos para o Flamengo, era o Fleitas Solis, que era o treinador. E aí a gente começou a ter outros treinadores e o Zico entrou pela primeira vez. Né? Eu acredito no time de cima, né? Tá aqui o Lourinho, né? Ele. Escalha esse time aí, nesse time,
Era eu, Samarone, Zé Eduardo, o Zico e o Rodrigo Neto, que era lateral também. Aí o Pirajara, a Luiz, o Fred, o Reis, que já faleceu, Lininha também faleceu, e Paulo Henrique. Essa era a seleção da Copa. Isso foi uma foto de uma revista, não sei se foi Fatos e Fotos, aquela de Cruzeiro, alguma revista dessa que colocou o time ideal. O time ideal. E o time ideal, isso foi o jogo que a gente já teve. Que era. Narra aí. Não, aqui está o Félix, Carlos Alberto, Félix, Brito. Piazza, Brito, Clodoaldo e Marco Antônio. Marco Antônio era realmente a preferência também. Né? Saldanha gostava muito do Marco Antônio. E eu, Gerson, Tostão, Pelé e Rivelino. E o nocaute Jaque também, falecido do Mar Américo desse lado. Então, assim, isso foi uma partida que a gente jogou. E essa foto era justamente, era assim, o time ideal, né, naquela ocasião. As pesquisas que eram feitas. É. Você era titular absoluto, né? Eu saí daqui realmente como titular. Eu acho que, assim, graças, por uma graça maior, talvez, assim, tudo que eu queria fazer, o Jairzinho fez, talvez até melhor do que eu faria. Então, eu acho que o Jairzinho realmente ocupou esse espaço e foi uma grande conquista que o Brasil teve, graças à atuação desse ponta. Não poderia ser eu, mas foi o Jairzinho que fez aquilo que eu gostaria de fazer. Realmente foi uma grande frustração eu não poder atuar. Eu até pedi para sair, vim embora, queria vir para o Brasil, mas o pessoal reuniu, o Carlos Alberto, e disse: não, você está com a gente em 3 meses aí de treinamento, você é útil e tal, então você tem que ficar. E me convenceram a ficar e eu recebi a incumbência de, junto com o Parreira, que era preparador físico, de ver os jogos dos adversários do Brasil. Então isso para mim também preencheu, né, aquele vazio que eu pude fazer fora de campo que eu gostaria de fazer dentro. Mas essa contusão, que era uma contusão que bastava fazer alongamento, ninguém descobriu naquela ocasião. Eu só fui descobrir no Flamengo, no Procalasse, e era simples, era só pegar um peso em cima de uma superfície, de um banquinho, e alongar, ali ganhei. Consegui fazer esse alongamento muscular, ganhar a tonicidade e desapareceu o problema. Você quis entender, né? Você começou a procurar, né, no pensamento, entender o que aconteceu aquilo com você, né? Você não jogou uma partidinha sequer, né? Era tudo que era o seu sonho, né? Bastava jogar uma partida, né? Pelo menos como o Paulo César jogou uma partida, né? Eu gosto que duas, né? Duas partidas, é. Inglaterra e Romênia, né? Isso aí. E realmente mostrou, né, aquilo que no Botafogo a gente mostrava normalmente. Você ficou sabendo que não ia jogar em que momento? Não, eu sabia que não ia jogar desde que eu estava lá e não me recuperava, né? Só que eu não sabia que eu não ia, pelo meu temperamento, pela minha formação, eu não ia ficar de jeito nenhum sem condições. Né? E eu cheguei a falar isso com o Zagallo, para ele não dar, né? E eles tentaram me recuperar até o último momento, porque eu até pensava que ia sair a convocação de um novo ponta. Tinha Manuel Maria, tinha Natal, tinha Eduardo Miro, tinha muita gente boa, né? Tinha muitos pontas naquela ocasião que estavam também esperando, né, uma oportunidade. E quando eu saí, abri um campo para ele, mas o Zagallo resolveu chamar mais um goleiro. Foi o Leão, entrou na minha vaga. Porque tinha opção também, não só do Jairzinho, jogar na ponta, como o Edu. Então, assim, vamos chamar mais um goleiro, porque foi uma inovação também importante. Mas foi uma frustração enorme, porque o difícil é você chegar lá e ter essa condição de jogar e não jogar por uma coisa que ninguém descobria, né? Que a gente percebeu a importância do alongamento na atividade muscular. Quer dizer, hoje quando eu vejo, ainda vejo jogadores que estão sofrendo isso e ainda não perceberam que precisa alongar e dar tonicidade muscular. Se você tem essa preparação, e a maioria dos jogadores jovens hoje já tem, já entram e já são preparados, a condição
a performance é outra e a longevidade também, né? E onde é que você foi buscar essa explicação? Não, eu era uma pessoa que eu tive sempre uma formação religiosa e eu sempre busquei no cristianismo, no espiritismo, respostas. Né? E quando eu realmente tive essa frustração, eu fiquei, puxa, difícil é chegar aqui e na hora você não faz porque está com uma dor na perna, está com um problema. Aí até fiquei um pouco conformado e voltei da Copa de 70 e eu casei no final do ano. Casei e logo em 71 meu filho nasceu. Nasceu o filho, que eu botei o nome que eu queria, curti. E estava feliz, de repente, com 5 dias depois, ele teve um problema e morreu. E eu disse, poxa, né? Que é isso? Eu quero respostas, eu não quero evitar isso, mas se eu não posso evitar isso, eu quero entender isso. E eu comecei a aprofundar muito nessa coisa. E aí busquei várias religiões, busquei várias filosofias e tal, e eu encontrei essa resposta na filosofia messiânica, que falava muito da importância da concretização da verdade, que essa verdade existia como modelo no universo. Então a minha busca começou aí. Então eu comecei a buscar entender a vida e eu fiquei um pouco assim, eu deixei em segundo plano qualquer desenvolvimento material. Eu queria entender. Porque eu disse, por que morre? Por que vive? Por que as coisas acontecem? A gente já nasce condenado à morte. Quer dizer, eu quero entender. Porque eu olhava as pessoas que ninguém ficou para semente. Né? Você vê apogeu e decadência dos imperadores, de tudo, todo mundo morre. Né? Então eu queria entender isso. Eu mergulhei muito na busca dessa busca espiritual, de entender o porquê da vida, da morte. Olha só, coisas do destino. Rogério Bailarino, um dos grandes traumas, frustrações da carreira dele foi não ter jogado uma partidinha sequer pela Copa de 70. E ele descobriu isso só depois. Não jogou porque ele tinha muito problema na perna, muitas contusões que ele tinha. De alongamento, né? Sim, da parte posterior da coxa, eu na verdade não ia fazer isso aqui. Né? Você não conseguia fazer isso? E ninguém descobriu isso, né? Que bastava fazer esse alongamento. Né? Só fui descobrir no Flamengo, quando o Flávio Galassi verificou que eu precisava. Eu teria sempre problema aqui atrás na posterior da coxa se não fizesse alongamento. Então no início, para você alongar, você sentia, né? Mas hoje eu boto a palma na mão no chão, né? Porque eu fiz esse alongamento e a partir daí essa distensão, porque o músculo é um elástico. E se ele está retesado, você força e ele rompe. Mas quando você dá elasticidade ao alongamento, ele é flexível. E isso é o que eu precisava ter na época da Copa do Mundo e não tive. Né? Hoje? Hoje, se eu tivesse, eu jogaria sem dúvida. Mas,